extrato. Continuação do audio tutorial. Agora, tenho que saltar, que se eu vier para aqui, caio e vou cair no fogo. Não quero cair no fogo, então como é que eu faço? Se eu andar com a câmara, guia sem largar, 2 páginas para cima e 5 para a direita, vejo que tem aqui, ó, tem aqui um único sítio para cair. Tem que ser um salto exato. Vou desativar aqui o caminhar automático e vou saltar, e quando saltar vou andar 5 para a direita. 1, 2, 3, 4, 5. Já está. Cá estou eu aqui em cima. Aqui, modo de melhor pôr modo de suspensão neste caso aqui. Mais 5 para a direita e tem mais um suporte. Portanto, tem que ser mais um salto exato para a direita. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Boa. Não caí. Cá estou eu. E agora, pessoal, temos que dar um salto, não de 5, porque olhem, reparem bem. 1, 2, 3, 4, 5 para a direita. E tem aqui fogo. Se eu cair em cima de fogo, morro de imediato. Portanto, tenho que dar um salto de 6. E não sei porquê, mesmo quando eu dou o salto correto, se eu ficar aqui muito tempo, às vezes este fogo parece que me persegue, eu tenho medo. Portanto, eu vou dar um salto de 6 e se eu der com sucesso, vou logo de seguida dar um salto de... Acho que é 9, não é? Exatamente, de 9, porque depois 2 abaixo desta altura, ou seja, tenho que andar depois 2 páginas para baixo e vejo ali, com a câmara, uma base. Portanto, vou dar um salto de 6, depois um salto de 9. Lá vou eu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Boa! Consegui! Agora, pessoal, aqui para a direita está tudo cheio de fogo. Era um salto de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ou, neste caso, 10. Como eu sei que é um salto longo e depois dali tenho uma base grande, o que é que eu opto, pessoal? Opto por colocar o caminhar automático e vou dar um salto grande para a direita. Barra de espaços, seta para a direita, ele deu um salto quase de 15 ou 16. Pronto, aí está. Vou desativar outra vez com F10. Ok. E vou andar Barra de tarefas. Aqui um errozito, pessoal. Menu. Acontece. Barra de aplicações em execução. Barra de ferramentas. Audacity. Uma janela. Battlegrounds. Marca comercial. Especialista. Fechar janela. 3. Barra de tarefas. Battlegrounds. Versão 4.9. Linha 1. Coluna 1. Hello? Battlegrounds. Versão 4.9. Linha 1. Coluna 1. Maravilha, estou onde estava. Vou andar para a direita. E agora, se eu deixar, se eu andar uma para a direita e uma página para baixo, como custou muito este mapa, foi descobrir com a câmera onde estavam as coisas. Portanto, uma para a direita e uma página para baixo, vejo que tem aqui um suporte, mas se eu andar para a direita tem logo aqui um fire pit, um fogo, que se eu tocar morro de imediato. Portanto, eu tenho que saltar depois e andar 2 para a direita, porque depois para baixo, com página para baixo, vejo aqui outro suporte, outra base. E se eu andar ainda para a direita e página para baixo, vejo outro suporte. Então o que é que eu vou fazer? Vou-me deixar aqui para a direita. Agora vou dar um salto. 1, 2, 2 para a direita. Vou dar, deixa-me assustar. Developers ouvir bom giro. Se cai, precisa reativar novamente o pacifista. O jogo não está salvando ainda. Pronto, ok. Agora, deixar-me aqui para a direita. Cá estou eu. E agora tenho aqui vários saltos de 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pronto. São 8 saltos. Eu vou dar, em vez de dar 8 saltos de 2 em 2, como está aqui, eu vou dar 4 saltos de 4 em 4. 64, 0, 20. Então, vamos a isso.
GGG. 1, 2, 3, 4. 68, 0, 24. Isso. Vamos pôr isto aqui. Modo de suspensão ativado. Suspensão outra vez. Vamos outra vez. 1, 2, 3, 4. 72, 0, 25. Bem. Outra vez. 1, 2, 3, 4. 76, 0, 25. Perfeito. Até tenho mais um. Tenho que dar mais um. 76, 0, 20. Então isso. 1, 2, 3, 4. 80, 0, 25. Perfeito. Agora tenho que dar aqui um salto de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 80, 0, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 88, 0, 22. Perfeito. Eu estou em forma. E agora tenho aqui uma escadinha para baixo, sempre, ó. Direita abaixo, direita abaixo. É só andar para a direita que ele vai descendo. Mais uma escadinha. E mais uma escadinha. Já estou a chegar à parte de baixo. Olha aqui os gritos. Agora duas para a direita. E duas para baixo. Mais uma escadinha. 96, 0, 12. 98, 0, 18. Cá estou eu nela. Cada vez mais em baixo. 98, 0, 9. Direita e baixo, e página abaixo, com a câmara, para ver sempre que, se tem, que aparece antes. Outra vez seta para a direita, página abaixo, mais uma escadinha, direita, ui, não, aqui já tem fogo. Tem que dar um salto de 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eu vou fazer com a câmara, com um automático. Não posso saltar demais porque depois tem outra vez fogo ali. Tenho medo. Aqui tenho medo. 101, 0, 6. Mas vou dar um salto com um automático. 101, 0, 6. Não saltes demais, pá. Tenho que ir para o 113. 104, 0, 9. 109, 0, 12. 114, 0, 8. 114, 0, 6. Ai, já está. Vamos tirar. Aqui com fogo à esquerda. E com fogo à direita. Vamos dar aqui mais 1, 2, 3, 4, 5. Pronto, agora já estou junto ao fogo, já que dei passos até já junto ao fogo e tenho que dar um salto de 7. 119, 0, 6. 119 tem que ficar em 126, vamos lá. 126, 0, 10. Isso! Tem fogo à esquerda e fogo à direita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E mais um salto. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui tem que ser manualmente. Vou dar um salto de 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ufa! Isso! Boa! Fiquei ali no meio. Ai, estou arrepiado, pessoal. Um passo para a direita. Que susto, pá! Passo para a direita. Agora tenho que dar um salto certo de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Um salto certinho de 8. Não pode ser mais, não pode ser menos, pessoal. 139, 0, 6. Ficar em 147. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Parece os saltos do STW, pessoal. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 147, 0, 6. Bem! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora tenho que dar um salto certinho. De 6. 147, 0, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 153, 0, 8. Isso. Agora, pessoal, um salto de 2. 153, 0, 6. 155, 0, 9. Isso. Agora, pessoal, vamos fazer página abaixo. Aqui é uma escadinha. Mas não podem andar muito se não morrem. Olhem só. Guia sem largar. Não está. E agora, página abaixo. Oh, só podem dar um passo. Portanto, vamos a isso. Um passo. Página abaixo, só um página abaixo. Agora, uma seta para a esquerda. Agora,
duas páginas abaixo. Isso. Mas não, que tem aqui já fogo. Olha ali, estão a ver o fogo. E agora, quantas passos para a direita? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 para a direita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bem, agora, guia, página abaixo. Posso dar mais duas páginas, para baixo. 1, 2, muito bem. E agora sempre direita. Tudo bem. Até à saída. The end. The end, o fim. Letra T. Combites de luta, que nem sei para que é que serve, muito bem, mas ganhamos! Congratulations, eu já 24 fingers em meter. Congratulations, eu já 24 fingers em meter. Developer com dinheiro, bom giro. Pronto, pessoal, e assim é que acabamos o tutorial. Tem desafios para cumprir, para ganhar objetos. Tem ali bichos para matar, tem aí bichos para cozinhar e comer e ganhar a vida. Pessoal, tem muita coisa para fazer neste jogo, um chat interessante, ali a Débora sempre pronta para ajudar o pessoal. Realmente é um jogo muito, muito interessante, que espero que este sim, que se aguente muito tempo no ar. Finalizando o tutorial, queres deixar uma mensagem para quem segue o canal Débora? Eu vi Ricardo Portugal. Fumaçosante de peixe chiclás. Queres Deus dar a mensagem? Mais ar aqui, seja e fica mais dentro. Teres no fim de aonde? O que é que se passou? Teres no fim de aonde? Eu vi Ricardo Portugal. Fumaçosante de peixe chiclás. Queres Deus dar a mensagem? Mais ar aqui, seja e fica mais dentro. Enter chat. Que? Developer com dinheiro bom giro. LOL? Eu vi Ricardo Portugal. O que se passa? XD. Enter chat. Finalizando o tutorial. Eu vi Ricardo Portugal. Finalizando o tutorial. Interchat. Developer com dinheiro bom giro. Uma variante de árabe. Deixar a tua mensagem. Cancelo. Interchat. Queres deixar uma mensagem para quem segue para o canal? Queres deixar uma mensagem para quem segue o canal? Nubi Ricardo Portugal, queres deixar uma mensagem para quem segue o canal? Para longe de ASBNG me hoje. Tire esse cliente, canoli sozem, quase deve, antes de haver recebido Stone. Nubi Ricardo Portugal, queres deixar uma mensagem para quem segue o canal? Para longe de ASBNG me hoje. Tire esse cliente, canoli sozem, quase deve, antes de haver recebido Stone. Developer com dinheiro bom giro. Uma variante de árabe. Nubi Ricardo Portugal, queres deixar uma mensagem para quem segue o canal? Developer com dinheiro bom giro. Sim. Developer com dinheiro bom giro. Sim. Developer com dinheiro bom giro. Sim. Developer com dinheiro bom giro. Um forte abraço a todos e venham se divertir jogando Battlegrounds. Developer com dinheiro bom giro. Atualizações virão por aí. Está pronto, exatamente o que ela diz, venham experimentar, pessoal, o jogo é interessante, tem muitos conteúdos, muito bons, para quem gosta daquele HBR, do Rotu, este é o grande jogo, vocês vão aqui ver muitos elementos similares na forma de batalhar, mas depois tem realmente estes aliciantes dos desafios que depois acabam por vos dar itens que podem ser importantes, inclusive a Sniper só conseguem através de uma tarefa, como ela disse, só através de um desafio é que conseguem determinadas armas, e isso dá um aliciante especial a este FPS. Espero que tenham gostado do tutorial, um forte abraço e bora jogar!